Alcon Club Exóticos foi desenvolvido com ingredientes especiais para atender com altíssima qualidade as necessidades nutricionais de pássaros, como diamante de gold, mandarim, manon e calafate. É muito atrativo e apresenta alta digestibilidade, aroma agradável e sabor característico. Contém vitaminas e minerais de alto padrão, além de prebiótico que promove o crescimento seletivo de bactérias benéficas presentes nos intestinos. Alimentos Super Premium. Alcon, alimentando com amor.